E aí, piazada? Beleza? Show de bola. Piazada, tamo meio rouco, mas nós temos que apresentar os mods que vieram hoje, piazada, né? Ontem não teve mod. Né? Ontem não teve mod. Hoje saiu alguns mods, tá? Aí estão meio rouco. Bem rouco, né? Pra dizer a verdade, bem rouco. Tô com a garganta inflamada aí, tá? Beleléu, Tá Minha garganta tá ruim. Últimos dias, TV... Teve uma chuvinha, um friozinho aí, né, último final de semana, e agora já esquentou, esquentou muito, já passou dos 30 graus, né, e é para nós aqui no sul já é bem quente, acima de 30 graus, né, e tá com um ar quente vindo aí do, do norte, né, então tá tá ruim, e eu acabei tomando umas coisas geladas aí, né, mas, já viu, na garganta foi pro belalhão, mas enfim, vamos apresentar os mods, tivemos um mod BR e tudo mais hoje, tá, muito show. Acredito que ter saindo pouco mod porque o pessoal da Giants está lá na Game, Gamescom, né? Na Gamecom, né? É... Então ontem não saiu, não acabou saindo mod, mas hoje já saiu alguns, beleza? Então já deixa o like, se inscreva no nosso canal para dar aquela força lá para nós e vamos começar então nos tratores pequenos, pesada. Aqui temos então o nosso John Deere 5403 Turbo de 2003, modelo aí 2003, ó muito show, feito pelo Sleut Mode, a ah, show de bola. Potência de 66 cavalos custa 13 pila, ó. 13 pila, baratinho pesada. Ah, olha aí, ó, Que top! Show! Vem na capotinha. Vamos ver a configuração: peso de 400, 560 e padrão, sem peso, ó. Show! Pneus laser: peso nas rodas, arrozeiro. Arrozeiro com peso. Pneu gasto: gasto com peso e padrão. Aí nós temos Continental: com peso, só peso. Michelin: só peso, Verlander Só peso. E voltando ao laser, ó, show de bola pesada Legal. Aí temos design, vamos ver o que quer. É. é tira a capota, fica só com, com o arco ali de de, de de proteção, né, de segurança e sem nada. Muito show. Escape cromado ou normal. Triângulo, deve ser atrás, né? Algum lugar aqui, né? isso traz show. E só, só isso. Show de bola. Deixa eu colocar. Deixa eu colocar o peso aqui também, ó. Bacana, e vamos pegar ele, né? Aí, ó. Legal. Show de bola. Luiz, liga o painel, ó. Inteiro. Show. Ah. Só luz na frente. Só luz na frente. Bacana. Show. Não deve ter animação, nada, né? Não tem, é simples. Um tratorzinho simples. Pequeno, né? Pra fazendeiro pequeno, 66 cavalos, né? E Baratinho, né? 13.500. Ó, então para quem tá começando um bom trator, aí né, todo igual lá e daí, nos vários implementos, vários temos outro modizinho BR. beleza temos esse packzinho aqui de tanques para fertilizante líquido e herbicida. Ó. Esse aqui é do Farm Sensor Farm Sensor tá. Ele vem. Esse packzinho aqui é um reboque de 9.500 litros, 20.000. É, você vai transportar em todos eles você vai transportar fertilizante líquido e herbicida temos esse aqui que é com o sistema it runner a tá? 20 mil e temos esse outro aqui mais pequeno né custando 8 mil para 3.500 litros vamos começar por esse dá uma olhadinha ó ou um reboque tem a bomba aqui atrás beleza é um tanque para você levar então seu fertilizante e seu herbicida aí para roça para abastecer os pulverizadores né ó é o Speed Mix Aí, ó, show de bola temos várias cores tá é o chassi e mais as os arcos aqui né e ó show de bola e cor de roda aqui também ó tá aí esse aqui é no sistema it Runner né aquele sistema de gancho né de, de, de container de plataforma que na verdade que você vai carregar em cima né ó ou temos opções de cores não tem roda, então não tem opção de cor de roda. E temos esse outro daí com 9.500 litros, né? Ó. Aí, ó. Tanque. Um tanque a mais aqui na frente, né? Show. Esse também, opções de cores e mais roda. Aí, ó. Legal, ó. Show de bola. Aí, nas bazucas, temos uma bazuca da Metaltec a PP20, custando 51 mil. Né? Vai transportar grãos e fertilizante e sementes, tá? 28 metros cúbicos. Trator de 200 cavalos, né? Aí ó, show lona. Tudo mais beleza. Metal Tech ó, legal. Temos pneus uh, Telebor, largos e padrão. A uh, Michelin, enfim, BKT, né? Os padrões aqui, né? E mais opções de cores. Ó, Show. olha esse amarelo aqui, fica top, né? Nas niveladoras, temos um raspador da Laser, custando a uh, 700. Pila. Um raspador, ó. esse aqui para você utilizar no front loader, né, do trator no front loader, enfim. Né, Tem opções de cores. Esse aqui para você, enfim, empurrar qualquer coisa. Né? Você quer empurrar, enfim, raspar qualquer coisa. Principalmente uh, se você utiliza aqueles estábulos em que são um pouco mais realistas, vamos assim dizer. Que eles criam uh, os, uh, o estrume dentro do estábulo. E que você tem que ir lá com uma concha, retirar lá de dentro do estábulo. existe alguns estábulos assim, né? São poucos, mas tem. E levar para fora. Esse aqui é uma opção, né? Você pode estar tá empurrando esse estrume pra fora do estábulo com isso aqui, né? Ó. Show de bola, ó. Aqui nas ferramentas frontais temos uma marca nova, a Pearls, né? não sei como que é, ah, que se pronuncia, né? Mas ela vem várias pinças, ah, garfos e paletes forcados, enfim, de troncos e de fardos, né? Ó, tem vários aqui, ó. Temos esse aqui, é, Temos opções de marca velha e nova, né? Ah, os garfos aqui, os espetos, enfim, né? Ele é pro front, front loader, né? Temos esse aqui que é uma paleteira. Temos esse aqui que é também para um. Ah, com esse aqui você ajuda a carregar troncos, né? Você firma aqui por cima com os troncos. Temos esse aqui para fardos redondos. Esse aqui também fardos redondos. Essa pinça, né? E temos esse, essa garra aqui para ah, troncos também, ó. Tá? Você vai pôr aí no carregador frontal, né? Fica show de bola para você carregar os troncos aqui, hein? E vamos começar as construções aqui nas casas de fazendas. Temos duas casas de fazenda aqui, Pedro. Temos essa aqui, são casas europeias, né? Ó, é 55 mil, normal. Aqui, né? Como sempre, a gente vai olhar a decoração, né? Aí, ó, você quer mudar o estilo da sua fazenda? Essa aqui, 40 mil, casa de fazenda também, né? Opa, saí demais, ó, hein? Nada demais. Sistema padrão, né? Você dorme aqui fora, tudo mais. É só decorativo, basicamente. Essa aqui. Ah, é aí. É o funcional. Ainda tem a garagem aqui. Funcional, ó. Exatamente. Essa primeira aqui tem a, a, a garagem funcional. Mas a outra é mais decorativa, né? E essa aqui, ela não nivelou o solo. É isso? Estranho, né? Não, ela nivelou. Ela nivelou, mas não pintou. É isso aí, ó. Ela nivelou, mas não pintou, né? Não nivelou direito. Deixa eu colocar de novo aqui, só pra ver. Essa aqui, mas tá estranha Essa, essa caixa aqui. Essa aqui ficou estranho. Deixa eu colocar aqui. Ela não tá nivelando o solo. Ela não tá nivelando bem o solo, parece. Mas enfim, né? Que nem eu falei, questão de construção, a gente olha mais a decoração, né? Você quer mudar um pouco o estilo da fazenda tudo mais, né? Enfim, tá aí, ó. Show de bola. Em dois silos temos um pack de silo bunker com secador de grama. Isso aí, ó. Então temos um uh, bunkerzinho, né? Show. Aí, ó. É, 2500 e temos um secador de grama. Na verdade, esse aqui que fica no silo, acredito eu que seja silo também, né? Um silo de grama, ó. Tá? Porque assim, tem esse aqui e daí nas produções, nós temos aqui no fundo o grass drying, né, que é o secador de grama. Ó. Inclusive ele vai levar grama, né, capim e vai sair feno esse lá, ó. Show de bola. Vamos colocar aqui. Vamos dar uma olhada de perto. Ah? Tá? Silo. Aqui bacana, né? De tijolo, né? Rebocado, ó. Legal a textura. Show. Tá? Aqui, então, acredito eu que isso aqui deva ser apenas um silo. Tá? Isso aqui deve ser apenas um silo. Já vamos colocar aqui, inclusive, pra gente ver, né? E aqui, um secador, ó. Tá? Então, ele vai fazer. Vai entrar com capim. Você vai tirar é, feno ou silagem, ó. Legal. É um negócio simples. Vou colocar aqui, só pra ver. Rapidinho, uma grama aqui, pra gente ver como é que fica o negócio aqui. Olha aí que legal. Ela vai criando uma animação ali, fica show de bola, ó. Muito top. Vamos ver esse aqui. Esse aqui é o silo, o outro era a fábrica, né? Vamos ver aqui. Ah, não aceitamos capim aqui. Ah, então esse aqui é só de. É, feno, eu acho. Deixa eu só ver aqui. Feno. Vamos ver. Feno. Tá aí, ó. O silo para feno. Aí, ó. Show de bola, ó. Ah, legal. É bacana o... Oh. O oh, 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 oscila aqui, ó. Oh. Bacana. E aqui é um secador, né? Então, você vai secar, vai tirar a feno e silagem, né? Oh. Show de bola, ó. Oh. Bacana, bonitinho isso aqui, hein? Aí, nos estábulos, temos um estábulo aqui antigo. Olha, oh. Cercadão, beleza, legal, ó. Oh. É, 80 vacas, água automática, alimentação padrão. Tá? Ah. Lá, show de bola! É bom. Um lado deve ser leite. Né? Nós temos o, o resfriador e a ordem aqui. Então, o leite deve ser aqui, né? O Leite aqui deve ser o adubo líquido. Enfim, alimentação aqui. Show, né? Ó, textura bacana, né? Velha, enferrujada, suja. Já tem lugar para o estrume aqui. E aqui você põe as vaquinhas. Já sai o Strum aqui, ó. Bacana, ó. Olha aí, ó. Show de bola, pesado. Olha que bonitinho, né? Top isso aqui, hein? Muito legal, ó. E o último é um scriptzinho, pesado. É um scriptzinho que vai auxiliar aí, principalmente para quem tem muito mod e precisa do minuzinho de ajuda aqui, ó. É isso aí. Eu vou tirar minha webcam aqui da frente para não estrovar. Então, assim... Esse é um scriptzinho para os PCs, né? Script, né? É só para PC. Mas, é, com certeza, alguém vai me perguntar como é que se abre isso aqui ou não, né? Esse minuzinho aqui de ajuda, tá? Quem é dos consoles, é, acredito eu que nos consoles também tem essa opção de você ativar e desativar aqui no menu. Então, você vem aqui nas configurações gerais, vai estar aqui a janela de ajuda ativado, desligado ou ligado, né? Ó, simples assim, ó. Tá? Para os PCs essa função pode ser aberta diretamente, né, com uma tecla de atalho que é o F1. Então, F1 você abre e fecha. Pronto. O que que esse script vai fazer? Esse script ele vai estender essa lateral aqui. Ela vai estender esse menu, abrindo espaço para mais comandos. Então, quem tem ou quem tem o costume, né, de usar vários mods e precisa abrir esse menuzinho aqui para visualizar os comandos aí dos seus mods. Muitas vezes acaba não encontrando os comandos porque ele tem um limite. Ele tem um limite. Agora, esse scriptzinho, ele altera esse limite, estendendo. Aqui para mim não aparece muito, porque eu não tô com muitos mods aqui. Mas caso você tenha vários mods aí, uh, que vá aparecer o comando deles aqui na lateral. Ele vai descer esse menu aqui até embaixo, né? Esse HUD aqui, ele vai descer até embaixo, enfim. Abrindo espaço para o maior número de comandos, né? Então, quem tem um monte de mode e precisa, de vez em quando, tá utilizando esse minuzinho de ajuda aqui para uh, ver os comandos, né? Esse aqui é muito útil, tá? Eu acho muito útil. Até mesmo, às vezes, eu acabo utilizando, querendo usar. E... Vou abrir ali e o comando do meu mod, enfim, determinado que eu quero ver lá, não não encontro. Daí eu tenho que estar tá entrando aqui e vindo nos controles aqui para eu ver qual que é. é. Às vezes eu faço isso, né? Porque ele não aparece aqui. Agora eu acho que com esse scriptzinho ele vai aparecer. Mas enfim. Tá aí os mods de hoje, né? Modzinhos bacana, foram poucos, né? Acredito que está saindo pouco porque a Giant está na Gamescom, né? Essa semana lá na Gamescom, lá nos Estados Unidos. Então eles estão fazendo pouco. e não teve mod e tudo mais, né? Mas, enfim, alguns mods estão saindo. Então a gente vai apresentando. Até mesmo com essa voz aí, né? A gente vai tentando e vai apresentando, beleza? Então aquele abraço. Até o próximo vídeo. Fui!